E para a confecção dessa peça, eu estarei utilizando linha Anne, tá bom? Eu tô utilizando linha Anne mesclada marrom. A agulha número 2, estão vendo? E a nossa tesourinha amiga de todas as horas. Eu estarei confeccionando essa peça no tamanho PM, tá bom? Olha. Ela vai ficar dessa forma. Deixa eu puxar aqui a câmera para que vocês possam visualizar, olha. Ela fica bem acinturada. Estão vendo, né? E ela é bem fácil de fazer porque nós iremos utilizar somente pontos altos na confecção dessa peça. Então ela é bem simples de se fazer. E vocês podem estar fazendo também no tamanho infantil. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui a minha linha. Pegar a minha agulha e vou prender, olha, a minha linha na agulha. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. 20, 21, 22. Vinte e três, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 pontos correntinhas. Estão vendo? Olha, 60 pontos correntinhas. São 26 centímetros, tá bom? Porque eu falei pra vocês quantos centímetros são. Se vocês substituírem essa linha pela linha Cleia ou pela linha Charme, a quantidade de pontos será diferente. Entendeu? Por isso, eu mostro pra vocês o centímetro certinho que dá. Então, são 26 centímetros, total 60 correntinhas. Agora eu vou contar uma, duas, três correntinhas. Dar uma laçada na minha agulha. Na quarta correntinha, olha. Eu introduzo a minha agulha. E faço um ponto alto. Estão vendo, olha, uma laçada. No próximo ponto, um ponto alto. Uma laçada. E no próximo ponto, um ponto alto. Eu vou fazer aqui no total de 29 pontos altos, né? Um ponto alto para cada ponto de base. Vou fazer os 29 pontos altos e eu volto com vocês com eles feitos para me explicar como será feita a nossa próxima etapa. Tudo bem? E os 29 pontos altos ficaram dessa forma aqui, olha. Estão vendo? Aqui tem 29 pontos altos. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer, meninas, os pontos altos para que será o meio da nossa peça, que é onde realmente vai começar fazer a abertura para que a calcinha fique com esse afinamento de cintura, né? Então, nós vamos fazer o quê? Nós vamos dar uma laçada e aqui dentro, olha, do próximo ponto, nós vamos fazer um ponto alto. Dar uma laçada e no mesmo ponto. Nós vamos fazer mais um ponto alto. Dar uma laçada e novamente no mesmo ponto, mais um ponto alto. Nós vamos ficar o quê, ó? Com três pontos altos, olha. Dentro de um único ponto. Vocês conseguem visualizar? São três pontos altos dentro de um único
ponto correntinha. Essa será o nosso aumento, será o nosso meio da calcinha. Estão vendo? E então, eu vou repetir novamente os 29 pontos altos. Então, será 29 pontos altos de cada lado, tá bom? E no meio, será 3 pontos altos, porque será o local onde nós, a cada carreira, iremos fazer aumentos. Tudo bem? Eu vou fazer meus 29 pontos altos. E eu volto com vocês já com a carreira terminada, para que nós possamos dar continuidade à nossa peça, né? Para que fique tudo certinho, tudo centradinho, bonitinho, tá bom? E, ó, ele já vai dar, olha, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele já vai dar um efeito, olha. Vai ficar meio que um uzinho, assim, olha. Por quê? Por causa dos 3 pontos que ficaram aqui no meio. Tá bom? Vou terminar a minha carreira e volto com vocês. E assim, olha, ficou a nossa carreira. Estão vendo aí? Agora, nós vamos para a nossa próxima carreira. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer duas correntinhas, virar aqui a nossa peça, olha, e vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base da carreira anterior. Nós vamos só fazer ponto alto sobre ponto alto, até chegar novamente o meio da nossa calcinha. Nós vamos trabalhando com ponto alto. Vocês podem ver que é uma forma bem simples de se trabalhar, né? Um ponto bem fácil. E que no fim a peça fica linda, né, gente? Ó, e nós vamos trabalhando dessa forma aqui, ó. Um ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Nós fizemos aqui, olha, os 29 pontos altos e chegamos no meio aonde nós fizemos os 3 pontos, olha, que é o nosso aumento, tá vendo? E então, o que que eu irei fazer? No primeiro, eu vou fazer um ponto alto, e aqui no ponto do meio, nós vamos repetir os 3 pontos altos no mesmo ponto. Nós fizemos novamente aqui, olha, no meio, 3 pontos altos em um único ponto. E então, nós vamos repetir aqui, olha, um ponto alto para cada ponto de base. Para quem não entendeu muito bem, essa parte eu vou explicar pra vocês. Não liguem pro meu desenho, tá, gente? Porque sou péssima pra desenhar. Mas, ó, aqui é a nossa calcinha, certo? As correntinhas que nós fizemos, 60 correntinhas. E então, eu fiz 29 pontos altos desse lado, e aqui no meio, olha, eu fiz 3 pontos. Certo? E fiz 29 pontos altos desse. Certo? Na próxima carreira, eu vou fazer, vou repetir aqui, olha, os 29 pontos. Estão vendo? Cheguei aqui. Aqui no meio, eu vou repetir, olha,
os três pontos em um único ponto e vou repetir, olha. Os 29, não, desculpa. Agora nós vamos ficar com 30 pontos desse lado, tá bom? Na próxima carreira, eu vou fazer aqui, olha, os pontos, certo? Aqui, eu faço um ponto. No meio, olha, no ponto do meio, eu repito os três pontos altos. E aí, repito os pontos altos. Com essa repetição de três pontos altos aqui no meio, sempre esses aumentos no meio, a calcinha, ela vai aumentar, olha, de forma igualitária dos dois lados. Por quê? Porque dos dois lados terá sempre as mesmas quantidades de pontos. Dessa forma, a calcinha não vai correr o risco da calcinha ficar torta nem nada parecido. Tá bom? E nós vamos fazer essa repetição durante 60 carreiras. Tá bom? Eu vou fazer. Desculpa, gente. Durante 20 carreiras. Eu coloquei 60. 60, eu já tô pensando em 60 carreiras. São 20 carreiras. Tá bom? Eu vou fazer 10 carreiras. Aqui eu já tô na segunda, né? Eu vou fazer 10 carreiras e eu volto com vocês para mostrar como ficou, tá bom? E para explicar para vocês, né, para vocês verem direitinho como é que vai ficando conforme nós vamos fazendo, para que vocês possam visualizar e não se perder conforme vocês vão trabalhando. Tá bom? Eu vou fazer aqui 10 carreiras e eu volto com vocês para vocês verem qual a forma que vai abrindo a peça. Bom, meninas e meninos, eu voltei para mostrar para vocês como vai ficando o nosso trabalho, olha. Ele vai ficando, olha, dessa forma. Vai formando, olha, um V aqui, olha. Tá vendo? Olha, a parte que vai ser a parte de cima vai formar um V. E a cada carreira ele vai abrindo mais, olha. Por quê? Por causa do aumento que nós estamos fazendo aqui no meio. Eu tô aqui no meio do meu, olha. E como a minha linha é mesclada, vocês não conseguem visualizar bem, olha. Mas eu vou mostrar pra vocês. Aqui foi o primeiro que nós fizemos. Estão vendo? Aqui, olha, já foi o segundo. Estão vendo, olha? E aqui, olha, o terceiro. A quarta. Estão vendo, olha? A quinta carreira e olha, a sexta carreira que eu acabei de fazer aqui, olha. Estão vendo? E ele vai ficando, olha, dessa forma. Aqui vai ficando assim. E a lateral dele vai aumentando. Vocês estão vendo? É bem simples de se fazer. Estão vendo, olha? E fica realmente perfeito, olha. Vai ficando perfeito, perfeito, perfeito. Dos dois lados o mesmo tamanho e a mesma quantidade de pontos. Vocês estão vendo? E aí, nós vamos fazer até ficar assim, deixa eu mostrar. Aqui, ó. Pra vocês como vai ficar. Aqui em cima vai ficar, olha, com os 26 centímetros que eu falei pra vocês no início. Estão vendo? Aqui, olha, aqui é a parte do quadril. Olha. Irá ficar com 38 centímetros. Estão vendo, olha? E essa aqui, olha. É, ó. A parte aonde vai o meio, então vai ficar 20 centímetros, olha. De cada lado. Vocês estão vendo, olha? Porque esse aqui vai ser onde nós vamos fazer o meio da nossa calcinha. Vocês estão vendo? E irá ficar dessa forma. Ó. A diferença daqui que ficou com 26 para aqui que ficou 38 são 12 centímetros de aumento. Vocês estão vendo? E ela ficou, olha, no tamanho, olha, de 20 centímetros lateral dele.
também, a lateral ficou com 20 centímetros. Eu vou terminar esse aqui, tá bom? Vou fazer as minhas 20 carreiras, e aí vocês fazem aí frente e costas. E eu volto com vocês para que nós possamos fazer o meio da nossa calcinha, tá bom? E que nós possamos fazer o forro também, e as laterais, o acabamento e tudo que é necessário para que essa peça fique linda. Então, eu vou terminar aqui as minhas 20 carreiras, tá bom? E eu volto com vocês para nós darmos continuidade à nossa peça e fazer nossos acabamentos. Bom, meninas e meninos, voltei. E aqui, olha, tá a minha peça feita. Ficou dessa forma. Estão vendo? Agora, nós vamos fazer uma carreira voltando em pontos baixos. Como que nós vamos fazer isso? Eu terminei aqui minha carreira. Estão vendo? Eu vou introduzir a minha agulha aqui, olha, e vou fazer um ponto baixo. Aqui eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui no meio, entre um ponto e outro, eu faço um ponto baixo. Aqui eu faço dois pontos baixos. Aqui no meio, eu faço um. E aqui, eu faço dois. E eu vou repetir essa sequência de pontos durante toda a minha lateral da calcinha, tá bom? Essa parte aqui também eu vou fazer toda em pontos baixos. E eu vou fazer pontos baixos até eu chegar aqui, tá bom? Do outro lado. Essa parte de baixo, eu não vou fazer pontos baixos. Vou fazer só nessas três pontas. Quando eu chegar aqui, meninas e meninos, eu volto com vocês para que nós possamos ir para a nossa próxima etapa, que é fazer o nosso passa-fitas. Bom, meninas e meninos, e eu fiz aqui, olha, o acabamento nas duas partes, estão vendo, olha? E ficou dessa forma as minhas duas partes iguaizinhas. Agora, nós vamos fazer o nosso passa-fita. O nosso passa-fita consiste em o quê? Eu tenho que deixar espacinhos, né, para que a fita possa passar, ou a fita, ou a linha, e aí vai de acordo com o que vocês irão utilizar. Eu vou fazer o passa-fita com ponto alto, que são o quê? Dois pontos, duas correntinhas, desculpa, eu viro o meu trabalho, dou uma laçada, e aqui no próximo eu faço um ponto alto. Estão vendo? Deixa eu tirar esse aqui do fundo para ficar mais fácil a visualização. Duas correntinhas de espaço, contar dois pontos, e aí eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Estão vendo? Vou fazer duas correntinhas de espaço, pular dois pontos de base e vou fazer novamente cinco pontos altos. Essa é a sequência que nós iremos repetir. Lógico que, dependendo da quantidade de carreiras que vocês fizeram, vocês terão que mudar a quantidade de pontos, né? Vocês terão que adaptar para que fique igual, né? Dois pontos aqui, dois pontos no início, dois pontos no final, tendo a mesma quantidade de espaçamento dos dois lados, né? Nas duas calcinhas. Eu irei fazer isso aqui no meu, tá bom? E eu volto com vocês com o meu já feito para que nós possamos contar juntas qual foi a quantidade de pontos que deu e mostrar para vocês como ficou a nossa peça. Bom, meninas e meninos, e ficou dessa forma aqui, olha. A minha peça ficou com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove passa-fitas, estão vendo? E aí, a quantidade de passa-fitas vai ser de acordo com o tamanho que vocês fizerem. Se vocês decidirem fazer aqui maior que 20 centímetros ou fizerem menor que 20 centímetros, vai dar uma quantidade diferente de pontos, tá bom? Ou se o ponto de vocês forem muito apertado, se vocês utilizarem um anilho diferente,
vai dar uma quantidade diferente de pontos. Isso aqui é só para vocês terem uma base de como vai ficar. Tá bom? Então, agora, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer o meio aqui da nossa calcinha. Nós vamos pegar a nossa agulha. Primeira coisa que nós vamos fazer é decidir o tamanho que vai ser o meio da nossa calcinha. O meio da minha calcinha, como ela é P e M, ela vai de 8 a 10 centímetros. Eu vou fazer no tamanho 8, tá bom? Então, eu vou fazer. Centímetros, tá bom? Eu vou dobrar no meio, olha. Vou vir bem no ponto do meio, pra ter a mesma quantidade de pontos dos dois lados, tá bom? Então, ó. Vim aqui na ponta do meio. Estão vendo? E aí, olha, eu vou medir 4 centímetros. 4 centímetros vai dar esse ponto aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui a minha linha e vou prender ela aqui. Então, ficou. Vamos contar, ó. Aqui é o meio da minha calcinha, certo? Então, vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. Então, o meio da nossa calcinha vai se totalizar com 19 pontos. Por quê? É 9 pontos para um lado, o ponto central, né, que é onde nós sempre fizemos o aumento, e 9 pontos do outro lado. Tá bom? Então, essa parte será só quantidade de repetições de pontos altos e não terá aumento. Será só repetição de pontos. Serão 9 pontos desse lado. O nosso ponto central, que se transforma, né, o décimo ponto. E 9 pontos do outro lado. Eu vou fazer os meus 9 pontos aqui, né? E volto com vocês para nós darmos continuidade à nossa peça. E o meio da minha calcinha, olha, ficou com desse tamanho aqui. Estão vendo? E aí, vocês podem fazer maior ou menor, vocês podem sempre utilizar uma calcinha de vocês como base, olha. E ela ficou com 7 centímetros e meio. Estão vendo? E aí, nós vamos fazer um total de 5 carreiras de cada lado, totalizando assim 10 carreiras. Então, eu vou fazer 5 repetições de carreiras desse lado. Tá bom, vou cortar a minha linha e vou fazer 5 carreiras de repetições com a mesma quantidade de pontos do outro lado. E aí, olha, lembrando que é sem aumento nenhum essas carreiras, tá bom? É só a carreira realmente central da nossa calcinha. Ó, faz duas correntinhas na lateral. E vira. E aí, vai fazendo carreira de ida e volta até totalizar 5 carreiras. Quando totalizar 5 carreiras, eu volto com vocês para que nós possamos dar continuidade ao nosso trabalho, tá bom? Bom, meninas e meninos, e ficou dessa forma aqui, olha, a parte de baixo da nossa calcinha. Eu fiz 5 carreiras desse lado, estão vendo? E do outro lado, eu fiz 5 carreiras também. Então, agora o que eu irei fazer?
posicionar aqui pra ver se tá certo. Assim. Pera. Assim. E então, o que eu vou fazer? Eu vou costurar o meio. Olha, eu vou juntar aqui as duas partes. Estão vendo? Dos dois lados tem a mesma quantidade de pontos. Então, eu vou vir aqui no da frente, introduzir a agulha. Vou vir aqui no de trás e introduzir a agulha no mesmo local. E vou fazer um ponto baixo. Vocês podem ver, olha, que eu já tô aproveitando para esconder esse ponto. Vou vir aqui no próximo, no da frente, colocar a agulha no próximo ponto. No de trás, eu vou introduzir no mesmo local, olha. E fazer um ponto baixo. E eu vou repetir isso, olha. Durante toda a minha sequência de ponto. Fechando assim, olha, o meio. Ops. O meio da minha calcinha. Que dessa forma, a calcinha ela vai ficar muito bem reforçada. Tá bom? E vai ficar certinho, centrado as quantidades de pontos e a costura também vai ficar bem no meiozinho, tá bom? Ficando assim mais confortável para a cliente. Se vocês forem, se vocês utilizarem outro modo de costura, né? Porque cada artesão acaba tendo uma técnica diferente para costura. Vocês podem estar utilizando a técnica de vocês, tá bom? E juntando a parte da frente com a parte de trás. E eu cheguei aqui, olha, ao último ponto. Vou fazer o ponto baixo, uma correntinha e cortar, olha, a minha linha. Agora, eu vou pegar uma agulha mais fina. Eu vou utilizar a agulha 1.5, tá bom? Para que eu possa fazer os acabamentos, olha. Eu vou vir com a agulha 1.5. Escondendo a nossa ponta de linha, olha, durante alguns pontos. Bom, escondi até aqui. Vou pegar a tesoura e cortar essa linha. Dessa forma, vai ficar bem escondido, tá bom? E aí, olha, eu vou fazer isso em toda a peça, olha. Eu vou vir aqui pra parte de dentro da nossa calcinha, olha, e vou escondendo o fio pelos pontos. Como essa calcinha, ela vai ser toda forrada, eu escondo assim, pela sequência, né, do ponto normalmente, olha. Ai, desculpa, não tava mostrando. Ó, eu vou escondendo pela sequência do ponto normalmente, olha. E vou seguindo aqui o realmente padrão do ponto. Até ficar, olha, num local onde fique bem escondido. E eu só tiro a ponta. Aqui, eu vou fazer a mesma coisa. Vou vir aqui pra sequência do ponto, olha. E vou começar a esconder o ponto só seguindo a sequência do ponto. Estão vendo, olha? Vou seguindo o padrão do ponto.
até um local onde eu acho seguro, né? Até que eu acho uma quantidade considerável. E vou cortar a ponta. E eu vou fazer isso com todas as minhas pontas de linha. Vou seguir. A sequência de pontos até um local onde eu acho que vai ficar mais escondidinho, mais presinho. Essa parte é bem fácil de fazer, mas vocês têm que realmente prestar atenção para que a peça não corra risco, né, de soltar e a peça ser desfeita ou qualquer coisa do tipo, viu, minha gente? Então, prestem bastante atenção quando vocês estiverem fazendo isso. Como eu falei, eu estou fazendo dessa forma, né? É porque toda essa parte da calcinha, ela vai ser forrada. Tá bom? Então, eu posso trabalhar com o fio assim normalmente. Eu vou fazer todos os meus acabamentos. E aí, eu volto com vocês para mostrar como a nossa calcinha ficou no manequim. Bom, meninas e meninos, ficou dessa forma aqui a nossa peça. A frente dela. Estão vendo aí? A lateral. E as costas da nossa peça. Ficou. Eu particularmente amei. Realmente o efeito que eu queria. E espero que vocês gostem também. Na próxima aula, nós aprenderemos a fazer o forro dessa peça.